Eu acho melhor deixar tudo isso no passado. Não quero mais ver isso. Oi, Lê, que bom que você veio. As meninas estão brigando por minha causa, mas eu já decidi o que vou fazer. E o que que você pensou, cara? Não deve estar sendo fácil, né? Pois é. Mas hoje eu resolvo tudo, você vai ver. Então, meninas, eu chamei vocês aqui porque eu já tomei uma decisão. Mas por favor, me escutem primeiro. Tudo bem. Eu vi as nossas fotos, Malu. Eu vi que a gente foi sim muito feliz. Mas depois do acidente, eu recomecei tudo com a Clara. E se tivesse que terminar com ela e voltar para você, seria um outro recomeço. Então você vai continuar com a Clara? Vou sim, Malu. Apesar de tudo que passamos juntos, eu tô apaixonado pela Clara. E eu sei que ela me ama. Me desculpe se te magoei. O que aconteceu? Eu perdi o Eric pra sempre. Ele não quer largar a Clara e voltar pra mim. Eu sinto muito. Por que você me beijou? Tá maluco? Não, mas eu gosto de você. Como assim? Eu nunca disse nada antes porque você tava com o Eric. E ele é meu melhor amigo. Eu não ia fazer isso com ele. Quer dizer que esse tempo todo você quis ficar comigo? É. Desculpe, acho que não gostou muito, né? Confesso que foi uma surpresa pra mim. Eu não podia imaginar isso. Você nunca demonstrou nada. Justamente por eu ser amigo do Eric. Então esse beijo quer dizer alguma coisa? Sim, se você quiser, nós podemos ficar juntos. Afinal, foi você mesma que disse que perdeu o Eric para sempre. Então você acha que não tem mais nenhuma chance com ele? Entendi. Eu vou pensar e te falo amanhã. E obrigada por ficar do meu lado. Ai, eu te amo. Sabia que você ia me escolher. Prometo que não vou te decepcionar, meu amor. Eu sei disso. Oi, Lê. Oi. Trouxe pra você. Ai, obrigada! Eu amei. Eu aceito ficar com você. Vai ser minha namorada? Sim.